Fiquem de olhos abertos, porque vamos ver o jogo da nossa enorme TV de 40 polegadas! Eu estava lá, tinha que comprar, acabei com um cartão de crédito. Ainda tenho 17 prestações para pagar. Mas vou falar com o Stanley, ele cuida disso. Vai ser um dia perfeito, Almal. Só eu, você, um sanduba e mutação de arrepiar os cabelos. Bem-vindos, fãs do esporte. O grande jogo de hoje promete ser um verdadeiro duelo de titãs. Ah, vai embora, vai embora. Ah, mãe do céu! Posso pagar isso?